Tá na hora de Jair, tá na hora do Jair ir embora. Jair embora, Jair embora. Olha aqui, tá do Jair, tá na hora do Jair, Jair embora, tá na hora. Eu tô aqui com dois grandes professores da rede pública, todos dois já aposentados, mas fizeram um grande trabalho pela educação. Aposentado sim, nativo nunca. E outra coisa, agora, Nelson, eu sou baiano. Você é um paraíba, você Piauiense, e o paraibano aqui, três nordestinos. O que que você acha desse capiroto todo dia tá maltratando nós nordestinos? Nós vamos dar resposta na urna. O Piauí teve 74% dos votos, foi pra Lula. Agora quando abrir a urna vai passar de 90%, filho da puta. Agora você que é da Paraíba, lá nós ganhamos tudo. A Paraíba nós ganhamos lá. Com 59% dos votos do paraibano. E nós vamos chegar a 70% agora no segundo turno. A governadora do Piauí, a querida Regina, a senadora Regina, propôs na reunião com o Lula a todos os governadores do Nordeste que nós temos que, governador do Nordeste, dobrar. Nós temos que passar de 80% em todos os estados. E isso eles vão cumprir, o nordestino vai cumprir. Ô Nelson, você sabe que o quilombola, o índio, hoje nós temos mais de 30 milhões de pobreza aí comendo carcaça de frango e osso. E os bilionários estão aí na fila de comprar jatinho, comprar helicóptero, para comprar apartamento de 30 milhões de reais. Vai ter a resposta deles. Lula vai voltar a incluir no orçamento federal e não vai ser orçamento secreto. O Lula vai votar no orçamento secreto, vai votar, meu querido, vai botar os pobres no orçamento federal. Valeu, meu presidente! Essa é a nossa proposta.